Olha, essa casa que eu vou te mostrar hoje tem muitas coisas que os brasileiros gostam. Primeira, localização privilegiada. Ela está aqui do ladinho de Metroeste, no Lago Raiauaci, que é ali aquela avenida onde tem o prédio, onde várias empresas brasileiras estão ali, o prédio dos Cavalinhos, né, o Piazza Grande. Depois, ela está numa rua aberta, sem condomínio. Então você pode pintar da cor que quiser, pode estacionar os carros que quiser, ter seu barco, seu RV aqui no quintal. Aliás, o terrenão tem 4 acres, né? Isso dá 16 mil metros quadrados. Olha, pelas minhas contas, são 3 acres aqui, 12 mil metros seco, e mais 1 acre dentro do lago. Então essa é a terceira coisa que o brasileiro curte muito. Essa casa é de frente para o lago, lago navegável, dá para você fazer o wakeboard, jet ski e etc. Ela é uma casa de 1987, que é o ano em que se desenvolveu aqui o Metroeste, 4 dormitórios, 3 banheiros. Então você vai ver, ela tem o design dessa época, de segunda geração, na verdade, mas está muito bem mantida aí, já com alguns upgrades, e não está difícil colocar ela aí 4ª geração. Olha que linda a vista que você vai ter da sala. Sem mais delongas, vamos visitar uma casa linda, 232 metros de área de ar-condicionado, garagem de 2 carros, sem condomínio. Lugar preferido seu, Metroeste. Então você vai notar, nossa, se você sentisse, essa casa tá muito cheirosinha. Isso é importante, né? Bom corretor. Deixou a casa limpa, cheirosa para vender mais fácil. Vamos lá, entrando na casa você tem logo 2 ambientes aqui. Esse é um flex room que você pode usar como escritório ou sala de estar, tá vendo? E desse outro lado, maior, você vê, aqui eu tenho 4x4, né? Com janela de frente para casa. Você já nota que a casa tem aqui 2,90 metros de pé direito, e essa é a sala de jantar formal, né? Porque eu sei disso, tem uma porta para a cozinha que eu já vou te mostrar. Mas vamos lá para o coração da casa, que é o Open Floor Plan, né? Já tem nessa casa de 1987, como você está vendo. Essa é a sala de família. Está revestida com pedra natural escura, tá vendo? Mas é claro que o forte da casa, né, tem que ser valorizado, que é a vista para o lago. E é isso que fazem essas 3 janelas de vidro aqui, tá vendo? Olha, toda a casa vai ter essa vista. E aí você vê a sala e a cozinha, espaço aberto. Bastante bancada, isso daqui é granito, parece que é granito, tá? Armários de 2ª geração, ainda vem bastante nesse tom de madeira, mas são armários de porta maciça, você pode inclusive pintar de branco, não é fácil. Os eletrodomésticos já são de inox, são bacanas. O que é isso aqui que eu nunca vi? Ah, eu já vi sim, é uma porta, olha, para você se servir. Aí, Lucas, tem uma coquinha para os corretores aqui, o pessoal é simpático. Legal, então você consegue pegar ali um refrigerante, uma água gelada, sem abrir a porta. Como era típico também dessas casas de 2ª geração, na cozinha tinha-se uma bancada, tá vendo? Olha, para estudar, para consultar receitas, né? Ou até para as crianças ficarem perto dos pais enquanto estão estudando e os pais estão fazendo o jantar. E olha aqui o Breakfast Nook, onde é para ter uma mesinha pequena de refeição. E você tem 2 coisas muito típicas e muito valorizadas aqui na Flórida. Paisagismo maduro com essas árvores, esses carvalhos, né? E vista para o lago. Vamos sair aqui, todas as portas dão para uma varanda que abraça a frente da casa, mas vamos sair por aqui que é a porta de acesso principal. E olha que varanda mais deliciosa. Tenho aqui 4 metros por 5,5 metros coberto, tá vendo? Um pé direito bem amplo. Então aqui dá para eu ter uma sala de jantar outdoor, posso ter a minha churrasqueira, minha summer kitchen, olha, plenamente integrada com a cozinha, né? Mas a varanda não termina aqui não, ó. Ela vem toda aqui, tá vendo? Aí eu tenho aqui, provavelmente aqui, uma suíte, tá vendo? Já vou te mostrar. Olha, um deck todo de plástico, né? Então ele vai durar a vida toda e ele vem embora, olha. Quanto eu tenho de deck aqui? São 20 metros, provavelmente, tá vendo? Ó, e aqui eu tenho uma outra porta que deve dar para um outro dormitório, também já te mostro. Então, olha que gostoso. E esse pedaço da varanda, certamente para uma sala de estar, né? Tudo isso com essa vista, olha. O que você quer mais? Quer conhecer o terreno, né? Então vamos lá, eu vim aqui para isso, para te mostrar essa casa. Gente, e olha que terrenão delicioso, né? Então são aqui provavelmente assim uns 8, 10 mil metros de terreno. E ele é um aclive, né? Então
o lago está lá embaixo. Quem tem medo de enchente? Algumas pessoas, quando eu gravo casa no lago, falam: Ricardo, enchente, enchente. Então esquece, olha, o lago está bem lá embaixo. Você tem muito terreno, árvores lindas. Dá para você fazer aqui uma casa de árvore, dá para fazer balancê, dá para fazer piscina, inclusive, hein? Essa casa não tem, mas olha lá o vizinho. Tá vendo aquele telado na frente da casa? Uma piscinona bonita. A frente da casa toda cercada, ó, com cerca de alumínio, né? Então você tem aí mais segurança. Todo esse gramado aqui é seu e você tem o teu terreno, entra no lago. Olha que gostoso aqui foi feito, tá vendo? Olha, um murinho de arrimo, né, com essas pedras, e aqui um fire pit, onde você pode curtir aí um dia mais friozinho numa fogueira. Bom, vamos conhecer aqui a doca de barco dele, mas antes, dá uma olhada no vizinho. Olha que legal, ó. O vizinho ali, ele gosta de barco. Ó, ele tem um Poton, que é o primeiro. Ele tem um Fishing, que é o segundo, com motorzão grande. Ele tem um Trawler, aquele ali, ó, com o beijinho. E ele tem uma lanchinha, uma Bayliner, igual tinha lá no Brasil. Vamos ver aqui, vem cá. Então, tá vendo? Aqui ele tem uma doca de barco bem simplesinha, tá vendo? Dá para ter aqui um barco, uma lanchinha, um jet ski. O pessoal gosta muito aqui no Lake Hiawassee de fazer o wakeboard. Se você quiser investir um pouquinho mais, uns 60 mil dólares, você faz uma casa de barco legal. Ó, esse aqui é flutuante, tá vendo? Agora que eu percebi, por isso ele tá amarrado ali. E você vê que lugar gostoso, tá vendo? O sol vai se pôr lá atrás da casa, né? Então ele nasce aqui. E aliás, olha quem eu vi ali, tá vendo? Entre a casa ali e a outra casa, o que tem ali? O prédio lá do Gran Piazza, né? Que é aquele prédio dos cavalinhos, onde estão as empresas dos brasileiros. Tá vendo como é pertinho? Em linha reta não deve dar uma milha aí, talvez um pouquinho mais. Então você sabe que de carro até lá, 5 minutinhos. Gostou? Realmente é uma propriedade bacana e olha, muito exclusiva, porque são pouquíssimas. Aqui nessa margem do lago deve ter no máximo umas 30 casas como essa. Difícil aparecer alguma à venda, né? Então, se é isso que você está procurando, já vai, fica ligado aí, me liga e eu te dou mais informações e compra logo essa casa. Mas calma, eu vou te mostrar ela por dentro. Vamos lá ver. E olha que lugar gostoso, tá vendo? Olha essas árvores, são árvores aí centenárias, né? E olha a vista que essa casa tem de frente. É um bangalôzão, né? Com bastante varanda. Você tem aqui, olha, o deck, né? Todo elevado, tá vendo? Bonitona. Vamos lá conhecer os quartos, ver se essa casa te atende. E olha, tá um clima tão gostoso, né? Apesar de ser ainda aqui primavera, tava quente esses dias. Mas esse ventinho do lago é bem refrescante. E vamos ver a master, que está logo aqui do lado esquerdo. Então repara, olha, o pessoal dessa época gostava de cores mais escuras, os americanos gostam mais. Tanto no piso, que é porcelanato, né, imitando pedra natural, quase que uma pedra São Tomé. Mas mesmo que você não goste de cor escura, tá facinho de você arrumar. Pintar a parede, isso é bem barato, você pode cobrir esse piso com um piso de vinil. O importante é você notar o potencial do cômodo dela. É uma suíte master que tem 4 metros de largura por 6 de comprimento. Então, como você vê, uma cama king size aqui, bastante janela. Eu tenho aqui um walk-in closet, tá vendo? Ó, de 1,5 m por 1,5 m. Então tem lá as prateleiras e os cabideiros. Aqui o que eu tenho, vamos ver. Olha, um linen closet para você guardar roupa de cama. E aqui ainda tem um outro closet adicional, ó, no tipo armário. Ainda tem coisas aqui do proprietário. E como eu te falei, olha, a master também tem acesso para essa varanda gostosa, que é uma sala de estar externa, né? Com uma vista bem bonita. Olha, se você sentisse a brisa que vem do lago, eu vou te dizer, você ia ficar com mais vontade ainda de comprar essa casa. Vamos dar uma olhada no banheiro da master. Uau, e ele já foi todo renovado, como você está vendo. Com certeza ele não é de 87. E ele usou também, olha, porcelanato na parede, no piso. Usou uns móveizinhos cinzas, né, com 2 cubas. O charme tá todo aqui. Olha que banheira bonita, né? Profunda, né? Olha, bem embaixo da janela, né? Que é legal. Atrás dessa muretinha, você já me viu mostrar isso, né? O vaso sanitário, né? O toalete. E aqui o chuveiro, né? Com um box, com porta, né? De vidro temperado, olha. Todo ele revestido de porcelanato até o teto. Aqui uma faixa de pedra natural, um espelho, né? Com esse mesmo tom.
um lustre diferente, né? É um estilo um pouco mais clássico, né? Que muita gente gosta. Mas quem prefere mais moderno, como eu te disse, está fácil de ajeitar. Bom, ainda aqui no corredor da Master eu tenho aqui, o que eu tenho? Mais storage, para você guardar as coisas da casa. No final do corredor, a lavanderia, e olha que bonita, duas máquinas novinhas que vêm com a casa, um lavador e secadora Samsung, e é uma ótima localização porque aqui já é a garagem, que está um pouco aí entulhada, enfim, o cara está de mudança, né? Provavelmente está juntando tudo aqui e levando aos poucos, mas é uma garagem de 2 carros. Então esse é o lado direito da casa. Voltando aqui para a sala, e eu não sei se eu comentei com você, mas a casa tem uma lareira, tá vendo? E aqui do lado esquerdo, 2 dormitórios. O primeiro é esse daqui. Bom espaço, hein? 3,5 por 3,5, uma janela aqui para o quintal, uma French door, né? Uma porta-balcão de vidro com vista para o lago, olha, muito gostoso. E esse dente aqui, você reparou? Aqui é a lareira, tá vendo? Então, se eventualmente você quiser tirar, você ainda aumenta o espaço desse quarto. Na frente dele eu tenho então mais um dormitório. Esse é maior, é bem maior. Esse tem 4,5 metros por 4, né? Aqui dá para pôr 2 camas de solteiro bem folgadas. Esse dá para frente da casa por onde nós entramos. Olha o closet, um bom closet, né? Com a porta pantográfica. Eles gostam de cores mais escuras, mas é impressionante. Se você pintar isso aqui numa corzinha mais clara, esse ambiente ele até cresce. E aqui eu tenho uma suíte americana, né? Então eu posso entrar pelo quarto e ela tá todinha reformada. Olha que bacana, um porcelanato polido, olha, bem moderno no piso e na parede, olha, tudo até o teto. Aqui eu já tenho uma cuba moderna também, olha, espelhos, né? E o box também, olha, todo revestido com o mesmo porcelanato até o teto e porta de vidro blindex. E por que uma suíte americana? Porque ela também tem porta aqui para o corredor, né? E para o primeiro quarto que eu te mostrei, tá vendo? E também para a área social da casa. Bom, a casa ainda tem um mezanino aqui, olha, tem uma área aqui em cima, olha, que é um bonus room, né? Ou o quarto dormitório da casa. Formalmente é o quarto dormitório, como você está vendo. Ele acompanha a inclinação do telhado. Isso é bem comum nas casas americanas, é bem charmoso. O espaço é bom. São 3,5 metros por 3,5 aqui. Então aqui é a área das camas, tá vendo? E aqui nessa outra ponta dá para você ter uma espécie de uma saleta. Então fica aí uma salinha de TV, tá vendo? Aqui é provavelmente o closet, ó, é isso mesmo. Então você vê, ele acompanha a inclinação do telhado. Eu sou alto, eu tenho 1,84 m, mais que o sapato, 1,87 m, ó. Tá bom, né? E aqui eu tenho o banheiro desse quarto. E você vê que ele usou bastante porcelanato nessa casa. Então aqui também você tem porcelanato polido na parede até o teto, uma faixinha decorativa. A porta do chuveiro também é de vidro blindex. Olha lá, um móvelzinho moderno com uma cubinha de sobrepor, né? Bem legal, não é? Você gostou? Eu gostei, achei bem legal. Então esse é o quarto dormitório dessa casa. Olha, a casa tá realmente muito bem mantida. Se você gostar dessas cores e desse acabamento, você não precisa fazer nada. É pegar e mudar. Mas se você quiser dar uma reformada, vou chutar, com uns 40 mil dólares você muda aí as cores, põe um piso diferente. Mas mesmo assim é uma grande oportunidade para quem quer morar sem condomínio, de frente para o lago, com essa vista incrível e poder ter o seu próprio barco por 790 mil dólares. É isso mesmo. Para uma casa com esse terreno e lago desse jeito, né? Não é caro, na verdade é barato, é uma oportunidade, como eu te falei no início do vídeo. Se te interessou, então corre, me liga. Eu e os corretores da Talent estamos aqui para te atender e para fazer o melhor negócio para você. Mas se você não quer comprar e gostou desse vídeo, então já deixa o seu like, deixa os seus comentários, dá os seus palpites em relação às cores e às reformas, o que você faria. E também já aproveita, se inscreve no canal, ativa o sininho e aí o YouTube te avisa sempre que eu lançar um vídeo novo. Você me conhece, sou Ricardo Molina, sou broker da Talent e sou imobiliária aqui em Orlando, aquela que te mostra as casas mais exclusivas da cidade. Até o próximo vídeo.